Grama Seguro. Oferecimento Porto Seguro Alto. O seguro que vai muito além do seu carro. Bradesco Seguros. Com você, sempre. Sul América. Quem tem, tá com tudo. Peça para o seu corretor. Faça MBA na Escola Nacional de Seguros. Zurich Seguros. Para quem ama de verdade. Sindicato das Empresas de Seguros, Resseguros e Capitalização de São Paulo. Boa noite. Mais um domingo, mais um programa seguro. O Sincor, Sindicato dos Corretores Seguros no Estado de São Paulo, completou recentemente 3 anos de uma nova gestão. Novos projetos e muitas novidades deverão acontecer. O programa seguro já está no ar. E para sabermos todas as novidades, todas as ações do Sincor, nada melhor do que receber o meu presidente, o nosso presidente, Alexandre Camilo, meu chefe, e agora na qualidade de entrevistado. Camilo, muito obrigado de estar aqui com você nesse ambiente que não é o nosso ambiente de todo dia, mas é muito bom ter você aqui no programa. Eu, na verdade, estou aqui na condição do seu amigo. Então, muito obrigado mais uma vez pelo convite. É sempre uma grande oportunidade poder falar para o seu público, para o consumidor e para o corretor de seguros de todas as ações do Sincor São Paulo. Muito obrigado, Boris. Camilo, você à frente do Sincor, junto com a sua diretoria, da qual eu tenho orgulho de participar realmente, completou em maio último agora 3 anos de gestão. Eu pergunto na lata para você, você está satisfeito com os seus 3 anos de gestão? Sim, Boris, estamos muito satisfeitos, nós todos, toda a diretoria executiva, os diretores de uma forma geral, porque realmente a gente teve que promover uma reestruturação do Sincor São Paulo. Mal comparando, é como nós pegarmos uma prefeitura grandiosa como São Paulo, claro, com as devidas proporções, que precisa passar por uma série de reestruturação, enfrentando todos os problemas, todas as dificuldades, e não foi diferente do Sincor São Paulo, mas ao longo desses 3 anos, graças a muito trabalho, muita compreensão de todos e muita dedicação da diretoria, nós realmente realizamos profundas mudanças que a cada dia demonstram mais resultado, e isso é uma certeza daqui para frente, que a cada dia nós vamos trazer mais resultados para o mercado, em especial para o corretor de seguros. Camilo, se eu tiver que perguntar tudo aquilo que foi feito, talvez eu precise de mais do que alguns programas. Mas, evidentemente, que o Sincor, nesses 3 anos, preparou uma série de eventos que orbitam em torno, talvez, do mais importante, que é o Conec. Mas, se nós calculássemos quantas pessoas passam por todos os eventos do Sincor, fora o Conec, você sempre diz, e eu queria que você reafirmasse, é um outro público, é um outro Conec? Com certeza, Boris. Para você ter uma ideia, os eventos realizados no ano de 2016, ano que teve Conec, nós tivemos mais de 20 mil inscrições. Levando em consideração que o Conec gira em torno de 6.500 pessoas, mais ou menos, mais precisamente 6.600, nós tivemos praticamente outros 2 Conecs ao longo do ano de 2016 em todos os eventos que promovemos, o que é a clara demonstração que a gente tem sido assertivo nesses eventos, e cabe aqui agradecer ao corretor de seguros que tem entendido isso e tem efetivamente participado. Camilo, no início da gestão foi propagado o corretor empreendedor. Podemos dizer que o Sincor já ajudou ao corretor que quer ser empreendedor, muito através desses encontros? Com certeza. Nós nunca podíamos imaginar que passaríamos por um momento de tanta turbulência, de tanta instabilidade política, econômica e social. E nós saímos com esse mantra do empreendedorismo antes disso acontecer. E nada poderia ter sido mais assertivo, que é promover nas pessoas, no corretor, efetivamente autonomia, ele se perceber como empresário e entender o que ele precisa fazer e aonde ele quer chegar. E nós, é claro, demos suporte a isso, divulgamos o conceito e realizamos eventos que estivessem perfeitamente alinhados
com o mantra do empreendedorismo, quer seja no conceito, quer seja no acesso a entidades do mercado, a pessoas expressivas do mercado, e também quer seja na visão de oportunidade de negócio, de produtos que ele pode atender o seu público, atender o consumidor. Camilo, se nós voltássemos ao plano de gestão, aquilo que foi prometido antes da gestão Camilo à frente do Sincor, nós poderíamos afirmar que boa parte, uma enorme parte daquilo já está entregue, e isso é muito fácil. É só olhar lá, comparar com os eventos, com as providências, e a gente comprova que isso foi feito. Mas tem uma série de outras coisas que foram feitas que não aparecem. São coisas de gestão mesmo. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre essas coisas importantíssimas de gestão. O que é o Sincor hoje em termos de gestão? Bem, Boris, essa transformação, ela tem duas vertentes. Do ponto de vista da entidade, né, enquanto sua estrutura, enquanto sua organização, e também enquanto corretor de seguros na sua questão comportamental, enquanto empresário, que a gente pode abordar em outro momento. Com relação ao sindicato, nós tivemos que exercer ali alguns trabalhos que não são vistos num primeiro momento, né? É aquela coisa que é assim, um trabalho de saneamento, digamos assim, que às vezes alguns políticos não gostam muito de fazer porque não tem aquela, num primeiro momento, percepção clara da população, mas que tem que ser feito, né? Isso realmente é que dá a uma entidade, a um país, a um Estado, estrutura para anos futuros. Veja, o Brasil hoje passa uma situação de dificuldade de infraestrutura e nós tínhamos no Sincor São Paulo que trabalhar tudo isso. Então nós implantamos sistemas de gestão, de transparência, de acompanhamento, de auditorias, de consultoria, envolvendo os colaboradores de forma tal que hoje eu me atrevo a dizer que qualquer um que esteja no meu lugar, no nosso lugar enquanto diretoria, não consegue mais tirar a nave do seu rumo certo. Isso nos alegra bastante. Camilo, cada departamento do Sincor ele tem a sua importância, mas eu queria destacar duas coisas que eu acho fundamentais. A intersindical. O Sincor promoveu um upgrade, promoveu uma elevação do nível da discussão da intersindical. Hoje, as pessoas envolvidas estão mais abertas para falar e para ouvir. E eu também queria que você falasse um pouquinho do Disque Sincor, um departamento de auxílio importantíssimo no dia a dia do corretor. Sem dúvida nenhuma, são trabalhos feitos com muita assertividade, com muita maturidade e que tem promovido grandes resultados, tanto para o corretor no seu dia a dia, em situações pontuais dele, quanto de maneira macro. Então, se nós temos alguma situação conflituosa, digamos assim, a gente procura identificar a razão com muita sobriedade, com muita seriedade. Se tiver certo, a gente vai promover a conciliação. Infelizmente, aquilo que tiver mal construído, talvez não tenha jeito. Disso a gente extrai também os temas para a reunião intersindical e muitas coisas ali, práticas de mercado, reformas de clausulado de apólice, um entendimento ou outro que às vezes o técnico da seguradora ali no seu ambiente acaba não vendo. Esses dois trabalhos hoje estão sendo capitaneados pela Simone Martins, a nossa vice-presidente, tanto o Disque Sincor quanto a Intersindical, com muito êxito, com muito sucesso, com muita assertividade e que está promovendo aí resultados para sempre, ou seja, resultados que não voltam mais atrás e que, no final das contas, acaba, sem dúvida nenhuma, favorecendo aquele que é o mais importante dessa história toda, que é o consumidor, nas suas necessidades, naquilo que ele precisa para garantir os seus bens. Ok, Camilo, nós vamos para o nosso intervalo comercial. Na volta, eu já sei, mas eu vou tirar de você algumas boas novidades que vêm por aí. Quais são os próximos passos aí que o Sincor vai proporcionar ao corretor de seguros? Nós vamos para o nosso intervalo comercial. Não saia daí que nós voltamos já já. Você sabia? O HDI em casa é o seguro que protege o lar e traz conforto e tranquilidade com os três planos de benefícios: essencial, especial e completo, com diversos serviços para atender a necessidade do segurado. Os destaques ficam para assistência bike, pet e inspeção kids. Acesse hdi.com.br e saiba mais. Conteúdo a serviço da informação. Clareza a serviço do esclarecimento. Transparência a serviço da credibilidade. Jornal da Gazeta a serviço do cidadão.
Jornal da Gazeta, de segunda a sexta, 7 da noite. Sabe aquelas coisas que acontecem assim, do nada? Sua filha passa o dia brincando na chuva e depois, sem mais nem menos, vem pra você toda gripada. Baito, cruzeiro, entupido. Sem falar que você pode estar lá, trabalhando a vida toda e do nada descobrir. Ih, já posso me aposentar? Pois é. A vida é cheia de previstos. E é pra esses e todos os outros momentos que existe a Bradesco Seguros. Sempre do seu lado, sempre que você precisar. Bradesco Seguros, com você sempre. Será que eu paguei o DPVAT? Acho que sim. É, paguei, certeza. Mantenha sempre em dia o seu seguro DPVAT. Assim você garante a sua proteção e a de milhões de brasileiros. DPVAT, o seguro do trânsito. E aí, como é que ficou aquela sua dor nas costas? Ah, já resolvi. Agora eu tenho Sul América Saúde. Tem médicos em todo o Brasil. Achei um ótimo especialista. Sul América Saúde? Tá com tudo, hein? Dá até pra comprar remédio com desconto. Tá com tudo, hein? E eu tô seguindo as dicas do programa Sul América Saúde Ativa. Agora vamos prestar atenção na aula. Tá com tudo, hein? Quem tem Sul América Saúde e Odonto tá com tudo isso e muito mais. Peça pro seu corretor. Sompo é comprometimento japonês em cada detalhe. Porque cuidar do seu carro é cuidar do seu bem-estar. Sompo Seguros. Você sempre bem. Você tem uma moto, acha o seguro caro e acaba deixando na garagem com medo de ser roubada. Sossega. Agora você pode sair tranquilamente com sua moto por aí. A Surrai Seguradora tem um seguro exclusivo contra furto e roubo para moto e carro. A cobertura essencial que você precisa, até 80% mais barato que o seguro completo. É certeza de ter sua moto de volta ou de indenização se não for localizada. Pensou em seguro diferente, sem franquia? Pensou Seguro Surrai. É essencial, é seguro, é Surrai. Esse é o Derley, e ele vai explicar como funcionam os seguros da Tóquio Marine. Você liga, a gente resolve. Acabou. A Tóquio ajuda quando você mais precisa. Simples, né? Você acredita em Saci? Acompanhe uma saga em busca desse personagem folclórico no Edição Extra deste domingo. E ainda, relembre clássicas brincadeiras infantis que divertem e fazem a diferença na educação das crianças. Pular elástico, brincar de roda, fazer brincadeira de mão, pega-pega. Esse repertório também é maravilhoso. Edição Extra, uma realização dos alunos da Faculdade Casper Líbero. Neste domingo, 11h30 da noite. Estamos de volta com o programa Seguro, batendo um papo com Alexandre Camilo, presidente do Sincor São Paulo. Camilo, a estrutura profissional mais a estrutura voluntária do Sincor é bastante enorme. Eu queria saber do maestro dessa estrutura, claro que tem os seus músicos principais que te ajudam nisso, mas como é que é tocar essa orquestra, como é que é afinar essa orquestra? Bom, primeiro é uma orquestra com uma característica muito própria, né? Ela tem colaboradores de distintos perfis. Vários instrumentos. Um colaborador que é o mediante um regime de CLT, ou enfim, de uma remuneração por conta do seu trabalho. E outro é um grupo gigante de colaboradores voluntários, que são os corretores de seguros, que dedicam parte do seu tempo, investem parte do seu tempo e da sua capacidade em prol do todo. Hoje, somando essas duas frentes de colaboradores, nós temos 450 pessoas diretamente dedicadas a fazer a máquina do Sincor São Paulo produzir resultados bons para todos. Mas eu acho que, não satisfeito com esse número, acho que você já aumentou esse número, porque você trouxe uma preocupação muito grande com a inovação. O que que a inovação preocupa ou chama a atenção do Sincor e o que que nós já estamos fazendo para se familiarizar com esse tema? Tudo isso faz parte da transformação e da adaptação aos novos tempos, Boris.
O que nós realmente precisamos fazer no Sincor São Paulo é preparar o Sincor e preparar o corretor para os desafios que vêm, que já se avistam, especialmente no que diz respeito à tecnologia. Nós formamos um comitê de inovação no Sincor São Paulo para que ali a gente possa discutir tudo isso que está acontecendo, entender isso como desafios, mas principalmente enxergar isso como oportunidade, desde que a gente realmente consiga se adaptar a tudo isso. E isso, sem dúvida nenhuma, hoje passa por a gente entender essa transformação tecnológica e colocá-la a nosso serviço, a serviço da distribuição. Pegando esse gancho já de novidades, né, vem aí uma outra grande novidade, que é a Câmara de Conciliação e Mediação. Queria que você explicasse um pouquinho o que, que vai ser e de que forma vai funcionar isso. Muito obrigado por falar sobre isso, porque isso me alegra demais, porque às vezes a gente fica um pouco frustrado quando a gente fica enxugando gelo. No caso da Câmara de Mediação é o contrário. A Câmara de Mediação não será segmentada, mas será especializada em seguros para que a gente possa atender aí eventualmente esses conflitos que existem na área de seguros por as mais diversas razões que entulham o Tribunal de Justiça com processos que demoram anos e anos e anos. As partes não ficam satisfeitas e especialmente o consumidor de seguros. Então, por trabalho que o Sincor já realiza, ou do Disque Sincor, ou da Intersindical, a gente entendeu que esse papel conciliador já era exercido pelo corretor em primeiro lugar e pela entidade também a reboque disso. E aí então tivemos a grata ideia de formar uma Câmara de Mediação e Conciliação, que já teve aprovação o nosso estatuto do Tribunal de Justiça, e eu acredito que em breve a gente já estará com a Câmara operacional, podendo atender aí grande parte da população que tenha conflitos, especialmente na área de seguros, e valorizando então essa relação entre a instituição seguros e o consumidor, que busca ao adquirir um seguro tranquilidade, e a Câmara, sem dúvida nenhuma, é mais um ente que vai levar essa tranquilidade. Camilo, a Secretaria de Educação também firma uma parceria com o Sincor, uma parceria importantíssima, é uma reformulação de uma ideia que já foi vencedora no passado e agora parece que ela volta realmente com uma nova cara, mas principalmente com uma nova força. Eu queria que você falasse o que é essa novidade. Na verdade, também reestruturamos um programa Cultura de Seguro, que já tinha sido idealizado há muitos anos atrás no Sincor São Paulo, e nesse momento a gente tem esse trabalho em parceria com o Sindseg, com o nosso amigo Mauro Batista. Nós realmente reinventamos o programa e idealizamos então um jogo, um aplicativo construído por um educador, e levamos isso à Secretaria de Estado da Educação, que entendeu o propósito, que é levar ao jovem um conceito de proteção, de planejamento pessoal, para ter uma vida segura no sentido literal, no sentido mais amplo. Então, agora vamos lançar o programa Vida Seguro, que é um jogo, é um game, onde nós vamos praticar e aplicar esse game para jovens do ensino médio, de todo o ensino do Estado de São Paulo. Camilo, o CONEC, o próximo CONEC, que parece que está longe, mas a gente sabe muito bem que ele já está em andamento, ele já está em produção, mas ele traz aí uma novidade, e eu diria uma novidade ousada. Eu e você e todo mundo está torcendo para que realmente seja ousada e vencedora, mas acho que você tem aí uma novidade que vale a pena dividir com o nosso pessoal aqui. Obrigado, Boris. Não sem antes, se você me permitir, lembrar também que à frente desse programa Vida Seguro está o nosso grande amigo Osmar Bertassini, que não haveria ninguém mais indicado para capitanear o projeto. Vamos aproveitar, agradecer toda a diretoria nominalmente, aí a gente não briga não, com não ninguém. Não corre mais risco, né? Então você tem o Marcos Abarca, o Damiani, o Carlos Cunha, o nosso ouvidor, o Millier, e o seu vice-presidente, a Simone, você já falou, e o seu vice-presidente predileto aqui, que é esse que vos fala. E claro, também o nosso amigo Manuel Matos. Manuel Matos. Responsável pela certificação digital e agora com um papel muito importante aí no Brasil da desburocratização. Mas vamos lá, CONEC. CONEC, depois das suas 17 edições anteriores plenas em sucesso e pelas transições que ele passou, saindo do Maxud, indo para o OMB, agora chegou a vez dele sair do OMB. Então agora nós vamos levar o CONEC na sua 18ª edição, em 2018,
para o complexo do Transamérica, de convenções do Transamérica, até porque nós queremos romper a barreira de 10 mil participantes e o Transamérica está adequado, apropriado para receber esse contingente de corretores, seguradores, enfim. Então, 2018, nós teremos, sem dúvida nenhuma, mais uma grande edição do Conec e estaremos recebendo a todos aqui no complexo do Centro de Convenções do Transamérica, aqui na Zona Sul. E Camilo, nós vamos para mais um intervalo comercial e na volta eu quero o seu recado final, principalmente aos corretores seguros e ao nosso público. Nós vamos para o intervalo comercial, não saia daí que nós voltamos já já. Seguro de vida é com a Icatu Seguros, opções flexíveis para o cliente e para o corretor de seguros. O primeiro turno do Brasileirão chega na reta final e você confere todas as polêmicas que agitaram os campos no Mesa Redonda deste domingo. Fique ligado nos gols e nos principais comentários da rodada com os craques do Futebol Debate. Mesa Redonda, neste domingo, 9 da noite. Estava ruim no sofá, veio o vizinho seu carro amassar. O carro amassado e o ruim no sofá. Estava ruim no sofá, veio o chuveiro queimar, o cachorro espirrar. O carro amassado, o chuveiro queimado, o cachorro doente, o ruim no sofá. Porto Seguro Alto. Para você resolver tudo isso sem sair do sofá. Mude para um seguro que vai muito além do seu carro. Consulte seu corretor. E aí, como é que ficou aquela sua dor nas costas? Ah, já resolvi. Agora eu tenho Sul América Saúde. Tem médicos em todo o Brasil. Achei um ótimo especialista. Sul América Saúde? Tá com tudo, hein? Dá até para comprar remédio com desconto. Tá com tudo, hein? E eu tô seguindo as dicas do programa Sul América Saúde Ativa. Agora vamos prestar atenção na aula. Tá com tudo, hein? Quem tem Sul América Saúde e Odonto tá com tudo isso e muito mais. Peça pro seu corretor. Agora a Cassandra vai explicar como funcionam os seguros da Tóquio Marine. Se alguma coisa acontecer, a gente resolve. A Tóquio ajuda quando você mais precisa. Simples, né? Quando você empreende, nós empreendemos com você. Quando você cuida, nós cuidamos com você. Quando você cresce, nós crescemos com você. Seguro Sura, com mais de 70 anos de experiência, chegou ao Brasil para acompanhar milhões de clientes que, como você, não deixam de avançar. E quando você avança, nós avançamos com você. Acesse www.segurosura.com.br. Sompo é comprometimento japonês em cada detalhe. Porque cuidar da sua casa é cuidar do seu bem-estar. Sompo Seguros. Você sempre bem. Sabe aquelas coisas que acontecem assim, do nada? Vocês estão lá, apaixonados, namorando há anos, até que ele se ajoelha e diz... Quer casar comigo? Ou quando seu filho, que passou na autoescola depois de repetir 5 vezes, pega o seu carro emprestado e fala... Acho que bati. Pois é, a vida é cheia de previstos. E é para esses e todos os outros momentos que existe a Bradesco Seguros. Sempre do seu lado, sempre que você precisar. Bradesco Seguros, com você, sempre. Todo domingo, Rami bate um papo inteligente com grandes figuras do universo artístico e empresarial. O meu convidado de hoje é o exemplo típico do brasileiro que dá certo, que acredita no país acima de tudo. Estilo Rami. Todo domingo, 11 da noite. Estamos de volta com o programa Seguro, batendo um papo com o Alexandre Camilo, presidente do Sincor São Paulo. Camilo, recadastramento. Bem, Boris, recadastramento é um trabalho que foi interrompido lamentavelmente em 2009 e agora a SUSEP, num ato assertivo, parabéns aqui ao Joaquim Medanha e toda a diretoria da SUSEP, entendeu que havia essa necessidade, fez cumprir a ação junto ao IBRACOR, que também foi constituído para isso. Nós estamos agora em franco
processo de recadastramento dos corretores de seguros, retornando ao corretor de seguros a sua identidade profissional. Agora, cabe aqui, meus amigos corretores de seguros, vocês entenderem que vocês têm até setembro para fazer esse recadastramento e, fim deste prazo, se você não o tiver feito, você estará inabilitado para atuar, para cumprir com a sua função profissional que você exerce com tanto brilhantismo. Então, venha fazer o recadastramento. O Sincor São Paulo está com uma central de atendimento totalmente gratuito para você, agendamento para te ajudar. Então, não deixe de fazer o seu recadastramento. Camilo, o Sincor está preparado para o provável fim da contribuição sindical? Sem dúvida nenhuma, Boris. Muito obrigado por essa pergunta. Não só está preparado, quanto já estamos até torcendo para que isso realmente seja consolidado, porque assim os corretores de seguros vão entender efetivamente qual é a intenção da sua entidade representativa, que é realmente ser uma entidade pródiga, uma entidade moderna, uma entidade que queira que o corretor esteja conosco, porque acredita no nosso trabalho e que ele entenda que, quanto empresário, para ser bem-sucedido, precisa ser representado por uma entidade forte, significativa e longeva, de 84 anos tem o Sincor São Paulo, e que ela está preparada para mais 84 anos, mas nós precisamos que vocês estejam conosco e que não seja de forma obrigatória, que você realmente se conscientize de estar conosco. Fica aqui o meu pedido e o meu compromisso que nós estamos trabalhando para conquistar, para tê-los perto de nós. Camilo, para encaminhar o final, eu não poderia deixar, primeiro, de parabenizar você pela sua atuação recente lá em Brasília no combate a uma prática da IUSE que nos incomoda bastante. Então, o Sincor continua atento a essa e outras práticas ilegais que venham prejudicar a distribuição, que venham prejudicar a força da distribuição? O corretor de seguros, o Sincor São Paulo, jamais será contra qualquer modernidade. Mas, em contrapartida, tudo que for ilegal, a ilegalidade, nós estaremos 24 horas por dia, 7 dias por semana, 365 dias por ano, atento, combatendo, porque nós não estaremos defendendo a nós, nós estamos defendendo especialmente a você, consumidor, para não ser vítima do canto da sereia ou de pessoas que querem achar que estão fazendo algo de mais moderno, mas, na verdade, estão querendo fazer algo só que atenda ao seu interesse, especialmente ao seu interesse financeiro. Você, consumidor, pode contar também com o Sincor São Paulo para uma condução correta e honesta naquilo que diz respeito ao seguro. Camilo, queria agradecer a sua presença aqui. Sempre é bom prestar contas, né? Sempre é bom mostrar aquilo que a gente tem tentado realmente construir e desejar êxito a você, a nossa diretoria, nesse cumprimento. Obrigado mesmo pela sua presença. Muito obrigado, Boris. Contem conosco, você conte conosco, corretor de seguros conte conosco, consumidor de seguros conte conosco. Estamos aí e esperamos continuar à frente desse trabalho mais um tempinho para realmente poder entregar tudo aquilo que a gente se predispôs a fazer. Muito obrigado. Queria agradecer o seu prestígio, a sua audiência. E no domingo que vem, se Deus quiser, mais um Programa Seguro. Até lá. Todo seu desta segunda, 10h30 da noite, tem mistura de samba e rock com o Grupo Sambô. Assista agora, Mesa Redonda. Programa Seguro. Oferecimento Porto Seguro Alto. O seguro que vai muito além do seu carro. Bradesco Seguros. Com você, sempre. Sul América. Quem tem, tá com tudo. Peça para o seu corretor. Faça MBA na Escola Nacional de Seguros. Zurich Seguros. Para quem ama de verdade. Sindicato das Empresas de Seguros, Resseguros e Capitalização de São Paulo.